minha vida, coisa mais cheirosa desse mundo. Bora de mais uma abertura de caixa da dona senhora Avon. Essa caixa tá muito grande. Será que veio nessa caixa os meus mundo Avon? Meu mundo Avon? Eu não sabia. Tinha lá acho que 7 mil pra resgatar. Nunca tinha resgatado, eu acho. E aí eu falei, quer saber? Vou resgatar. Não sabia, não, gente. Eu não entendo nada dessas coisas. Eu compro Avon por consumo próprio, mas não entendia nada. Eu falei, bom, já que tá aí, tá pra resgatar, vamos resgatar, né? Embora acho que já perdi um monte. Deve ter passado a validade. Acho que quem cuida disso deve ter pego pra eles. Porque esse ano que eu fui resgatar alguma coisa. Mas tudo bem. Tá aqui a caixa. Olha o tamanho dessa caixa, minha senhora. Olha o tamanho disso. Ah, grande, cara. Cuidado, frágil. Bem-vindo aqui. Deixa aqui do amor, se você é uma vonzeira. Se você vem pro YouTube encontrar vídeos da Avon, vou pro YouTube hoje, quero achar tal vídeo da Avon. Meu amor, está no canal certo. Deixa o like, se inscreve, fica por aqui que tem muita coisa da senhora Avon, uma playlist cheia de coisinhas dela. Então se inscreve, fica por aqui, tá bom? E vamos abrir essa caixa. Como eu disse no começo do vídeo, vocês sabem que a Avon pra mim é pra consumo próprio, tá? Eu compro de mim mesma por causa de quê? Pra poder mostrar pra vocês lançamentos, novidades, abrir a caixa que eu sei que vocês gostam, né, as resenhas. Então pra mim compensava mais eu revender pra mim do que comprar de outra pessoa. Embora hoje em dia tá tudo a mesma coisa, né, porque tá tudo caro. Mas dessa vez tem coisas minhas e coisas da minha tia Neide. Beijo, tia Neide, fofa. Tem coisas nas duas. Então ó, tô abrindo já aqui. Tem a nossa bolha. Tem muito da nossa bolha, porque tem vidro aqui dentro. Pera ainda. Olha a nossa bolha. Veio uma estourada. Vamos estourar essas. Os vizinhos que lutam. Vamos começar. Rica! Bom, comprei isso daqui pra minha sala. Olha, vocês lembram? Quer ver? Ô, mãe. Ué. Pega aí pra mãe o porta-controle que tá aí no rack. Eu comprei um porta-controle uma vez. Gosto dele, tá inteiro. Mas agora, peraí. Ó, eu comprei esse daqui uma vez, vocês lembram? Comprei. Só que daí eu vi esse daqui e eu queria também... Embora esse daqui eu tô quase fazendo de vaso pras minhas suculentas. Deixa eu mostrar. Olha que lindo. Eu vi esse daqui, eu amei também, mas eu tô quase fazendo de vaso, gente. Tão bonitinho que é, olha só. E tava super baratinho. Aí eu não sei, tô com dois aqui agora. Ai, gente, vocês também são loucas assim, já comprando coisa de dois? Já tem que comprar outro? Olha... Tô quase fazendo isso daqui de vaso, gente. Quase. O que, que vocês acham? O que vocês falarem embaixo, eu faço. Faço de vaso ou uso pra porta controle? Comentem. Mas comprei. Tava baratinho, comprei. Ah, esse daqui é o quê? É meu? Nem lembro, gente. Deixa eu ver o que é isso. Nossa, isso daqui é da tia Neide. Ah, não! Esse é meu! É meu, gente! Esse daqui... Aí eu vou tentar montar com vocês. É aquele negócio de tempero. Ó, tem uma instrução de montagem, gente. Olha aqui, da Masterchef, que você faz assim, sabe? Com tempero. Ai, deixa eu ver se eu vou conseguir montar isso. Ai, eu gosto desse negócio de montar. Me confundo toda. Ó, vem as pecinhas assim, olha só. E vamos seguir aqui, pera ainda. Tá, tem que colocar esse maior aqui, o maior. É esse? Foi esse, meu Deus. Não consegui montar, assim, eu montei. Mas eu acho que não deu certo, sabe? E ó, quebrou alguma coisa lá dentro. Ai, não gostei, não. Achava que já vinha montado, que ia ser fácil. É, porque ele é isso, ó. Só que, gente, se eu colocar ali dentro o negócio, ele vai... Ai, meu Deus. E por onde que coloca? Não tem lugar pra colocar, ó. Os grãos. Ai, não gostei. Não gostei, fiquei chateada. Ainda quebrou alguma coisa lá dentro, ó. Não, não quero. Esse daqui é aquele triturador de pimenta e sal da Masterchef. Não gostei. Ah, eu, hein. Dificuldade. Tá, esse daqui da minha tia Neide, olha, ela pediu duas touquinhas, ó, de panda e esse de gatinho, touquinha de banho, ela pediu as duas. Eu tenho uma touquinha dessa, mas a minha é de coração. Aqui, ó, vocês lembram dela? Então, é tudo da mesma família. Esse aqui é da tia Neide. Tia Neide, vamos arrumar com suas coisas, tá, amiga? Que isso? Ai, gente! Sabe o que é isso? Kit agulhas de crochê. Se eu vou ter paciência pra aprender crochê, não sei. Comprei um kit de agulhas, porque eu tô doida pra aprender crochê. Já fui atrás de umas meninas aqui no YouTube, porque ensina, né? As professoras de crochê aqui do YouTube. E aí eu falei, eu preciso das agulhas, né? Preciso de alguma coisa. Ai, que bonitas! Aí eu fui na Avon, tinha? Comprei logo da Avon. Se é bom, eu não sei. Vocês têm essas agulhas, as crochêzeiras? Cadê as crochêzeiras? Vocês têm? Ó, comprei tudo isso daqui de agulha. Vem de todos os tamanhos. Eu vi que a menina falou, a professora, né?
que a boa é a 4 e 5 e 6. Uma coisa assim. Então eu comprei logo o kit, né? Que eu acho que eu vou usar. Ó. Comprei, ai, tô ansiosa. Vocês sabem fazer crochê? Vocês são crochêzeiras? Eu queria aprender, gente. Será que eu tenho paciência? Ai, eu tô sem paciência, amiga. Será que eu vou ter? Essa semana eu vou comprar as linhas. Me indica linhas aqui, tá? Vocês são crochêzeiras. Esse daqui também é da minha tia Neide. Ela comprou uma lixa de pé. Olha. É de pé, lixa de pé, isso? Lixa Comfort. É, assim, de pé da minha tia. Esse também é dela. Ela comprou um creme, loção desodorante corporal de coco. Ó. Muito linda. Eu tenho esse creme, mas o creme que eu tenho desse, ele é pequeno, ele não é grandão assim, não. Saboretes! Na verdade, esses saboretes eu comprei porque eu vou dar de brinde para as minhas clientes mamães. Eu fiz um kitzinho bem bonitinho, Dia das Mães, para dar para elas, e aí eu comprei sabonetes para fazer os kits. Eu amo brinde, gente. Quem me conhece sabe. Tudo eu quero fazer brinde, tudo. Quando as minhas clientes vêm, né, que eu atendo elas, elas sempre saem daqui com brinde, sempre. Eu amo brinde. Aí, tem um resgate aqui, ó. Veio a minha caneca. Ah! Eu acho que na próxima vem as minhas cumbuquinhas. Eu pedi as cumbuquinhas também. Aí veio a caneca resgatada. Ai, que bonita. Olha o que tá escrito aqui. Independente, determinada e empoderada. Vencedora. Ai, que lindo, minha caneca. E aqui dentro, ó, Dona Avon. Essa daqui foi resgate, tá? No meu mundo Avon. Fiquei muito feliz porque eu descobri que eu tenho que resgatar as coisas lá. Já peguei com um buquinho, já peguei umas coisas lá. Amei a careca. Esse daqui também é da tia Neide. Cero de tratamento. Esse aqui é o cero dela que tem reconstrução. E esse é o meu, que é o Brilho Extraordinário, que eu amo, vocês sabem, né? Não fico sem ele. Como tá acabando o meu, já comprei outro. Então, dessa vez, veio dois cero. Um eu e um da minha tia. Meu óleo maravilhoso, porque chegou o inverno. Eu tava sem óleo nenhum mais, nenhum. Acabou todos os meus óleos. E quando chega o frio, eu gosto de um olhinho, porque eu tenho a sensação que eu tô mais quentinha, sabe? Estamos no outono e inverno, né, amiga? Tá fazendo frio aqui em São Paulo. Aí eu comprei o de amêndoa e cereja da Avon Care, que eu amo esse olhinho, vocês sabem. Sou apaixonada nesse óleo. Eles são muito, ai, muito gostoso, muito cheirosinho. O cheiro fica no corpo. Graças a Deus chegou meu óleo maravilhoso. E por último, veio a minha assadeira de vidro. Comprei uma assadeira de vidro na Dona Avon. Ai, olha só, vem na caixinha assim, bonitinha. Vamos abrir pra ver o tamanho dela. Eu sabia que ela não ia ser grandona, não. Olha que bonita. Tava barato, aí eu quis comprar. Olha. Ai, gente, é vidro mesmo. Vidro. Pra fazer comidinhas, fazer videozinhos pra vocês lá no Instagram. Eu sempre posto vídeo lá no Instagram, né, de comidinha. Sempre tô postando videozinhos agora. Tô amando cozinhar por lá também. Ai, eu gostei, achei normal, assim, né. Tava barato, tava R$30. Então, esses negócios são caros, né, gente, por aí, não é? Eu só acho acima de R$50 esses negócios aqui de vidro, ó. Não acho mais barato que isso, não. Então, eu comprei porque eu achei barato. E pronto! Veio as revistas, a nova campanha 12. Olha que linda! Vamos folhear, ver se tem alguma coisa de novidades. Eu vou fazer isso. Vamos ver se eu acho algum lançamento legal aqui. Pera ainda. Bom, de cara, tem uma nova embalagem aí do super concentrado do sérum de vitamina C, ó. Não é mais de plástico, ela é de vidro. Olha, que linda! Linda, linda! Mudou a embalagem, amiga. Nossa, a vitamina... Ó, eu sigo uma menina lá no Instagram que ela manja muito de rotina facial, né? Ela manja demais. E ela falou que esse sérum vitamina C da Avon tá na frente, tá muito mais poderoso que aqueles da La Roche. Na La Roche ou da Vichy? Um dos dois. Falou que o da Avon é muito melhor. Ela fez uma seleção de tópicos de vitamina C e tinha vários. Tinha até da L'Oreal, também tinha. Da Avon, ó, tava muito melhor. Tava na frente desses ricos aí, ó, tudo caro. Ó, esse daqui também mudou a embalagem, o preenchedor. Ai, gente, tá muito bonito. Ele era assim, né? Agora tá na embalagem de vidro. É vidro isso, gente? Ai, tem que tomar cuidado, porque eu tô tão desastrada. Eu fiquei tão chateada essa semana, gente, por quê? Meu carrinho da campanha 11, da campanha 11, já tá lotado, né? Meu carrinho já tá lotado. E o que acontece? Eu tinha pego a paleta dourada, porque tava muito barato. Tava por R$27, gente, a paleta dourada. Acabou, indisponível já. Indisponível já, eu sabia, né? Até comentei com a Cintia, falei, Cintia, eu tenho certeza que quando chegar a vez de mandar o pedido, essa paleta vai estar indisponível. Realmente estava, estava tão barato, gente. Eu paguei R$80 na Rosé, a dourada estava R$27. Ai, que luta! E, gente, acho que não tem mais nenhum lançamento, não. Não tem. Não tem mais nada de lançamento, amiga, foi só isso mesmo. E nem foi lançamento, né? Mudanças de embalagem. Ai, dona
vou. Tem bastante promoção, de fato. Tá tendo muita promoção nesse ciclo 12. Ciclo 12 com muitas promoções, mas lançamento tá tendo não. Aí preciso comprar esse sabonete da Clear Skin, o meu acabou. Eu achei um aqui, mas já tá no meu carrinho já esse daqui. Que é esse blush em creme, que é blush, que é batom, que é sombra, que é tudo, eu acho. Olha só. Eu já pedi, acho que eu pedi esse último aqui, ó, se não me engano. Já tá no meu carrinho já. Gente, olha o bafo. Tá falando que o corretivo da Corrigir Real vai estar a última vez na revista. Eu acho que não saiu muito, gente, porque esse corretivo não é legal. Ó, esse daqui, ó. Última vez na revista. Eu acho que ele vai sair de linha. Não deve ter vendido nada, porque eu não gostei dele, não. Eu achei que a base faz o papel de corretivo muito melhor que o próprio corretivo. Não dá, gente. Ai, que linda essas corzinhas, esmalte. Olha, também é lançamento da Color Trend. A Color Trend sempre tem lançamentos, né? Olha só, que linda, com os pastéis. Quero todas! Ah, esse também achei legal. Esse eu acho que eu também coloquei no carrinho já. Que é o gel para sobrancelhas. Esse gel aqui, tá vendo? Eu acho que coloquei no carrinho já. Achei ele muito bacana. Também da Color Trend. E só, amiga. Não teve nada demais, não. Só as mudanças de embalagem mesmo, ó, que tá aqui na capa já. E aqueles da Color Trend. Da Avon Casa. Deixa eu ver se tem alguma coisa interessante. Ah, eu comprei esse daqui. Comprei esse kitzinho aqui da Mini, ó. Eu peguei a colher e eu peguei também a espumadeira, tá pra chegar. Agora, esse daqui eu não sabia, não. Esse daqui eu achei fofo, olha. Kit de facas também da Mini, do Mickey. Ai, que bonitinho. Ó, só da Mini. Ai, essas latinhas lindas. Só achei caro, né? Nessa campanha que tá valendo pra mim, tá R$25 cada latinha. Ai, achei caro. Esse daqui, eu vi no site e tô em dúvida se eu pego ou não. Agora vindo aqui na revista, dá pra entender melhor ele. Que é esse Papa Migalhas. Ó, é uma escovinha, tá vendo, ó? Vendo aqui agora como é, eu acho que eu vou pegar um dele. Pra saber se funciona mesmo, fazer um vídeo com vocês aqui. Pra gente ver se ele realmente Papa Migalhas ou não. Ai, gente, que lindo esse jogo de pizza. R$109, olha. Ai, eu acho que eu quero. Olha que lindo. Vem 4 pratinhas. Eu não acho que tá caro não, sabe por quê? Eu vi uma vez que na Pressolândia, cada pratinho tava 40 e poucos, R$42, eu acho, cada prato. Aí eu acho que uns R$42. E tá R$109 o jogo, então acho que compensaria comprar o jogo, né? Ó, tá na promoção boa esse daqui. Lembra que eu falei pra vocês que esse pote de sabão em pó, eu paguei R$25? Ele tá por R$19,99, olha. Ele é lindo, gente, ele é muito resistente, tá na promoção. Vocês têm que aproveitar essas coisas, porque eu paguei R$25, me arrependo. Nesse golpe eu não caio de novo. Esse kit espátula de silicone aqui, ó. Gente, eu tô morrendo. Falo pra vocês que eu não tava com vontade de comprar. Tava com vontade de comprar sim. Mas aquele primeiro kit lançado, lembro lá atrás, que eu fiz um vídeo aqui detonando a Dona Avon, lá no Instagram também. Depois daquilo eu fiquei traumatizada com kit espátula. Eu vi esse daqui, achei a coisa mais fofa, a rosinha, mas não vou comprar. Nesse golpe eu não vou cair mais, não. Não vou. Gente, acabou. Acabou, amiga. Só isso mesmo, só. Ah, tem um lançamento aqui, a escova 2 em 1, Modela e Elisa, olha. Será que é verdade? Não sei. Não sei, não sei. Bem bacana a ideia. Eu tenho essa escova aqui, ó, maravilhosa, eu amo. Comprei pra mim e pras crianças. Pronto, minha amiga, deixa o like do amor cheiroso. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal. Sou a Bonzeira Azul, se inscreve, mulher, se inscreve. Fala no Instagram pra gente conversar mais por lá. Vou mostrar umas fotinhas lá também, tá bom? Um beijo no coração da minha vida. Que coisa mais linda. A gente se encontra no próximo vídeo. Te espero aqui, tá bom? Beijão. Fica lá.